breakfast. Everybody, Martin, Poppy came to party. Grab somebody, work your body, work your body. Let me see you one, two, step.
Empresário da cidade do Gama, para fazer entrega da premiação do goleiro menos vazado. O goleiro menos vazado foi o Afonso Júnior, do Caóticos do Pará. Parabéns, Afonso Júnior. Que estão presentes no estádio. Obrigado a todos. Tenha uma boa volta para casa, uma boa tarde e até a quarta Copa Brasília de Futebol de Base em 2000.